Oi pessoal, hoje eu vim mostrar para vocês a avaliação do liquidificador Oster super potente de 1400 watts. No vídeo anterior eu mostrei o dia que ele chegou, né? Mostrei abrindo tudo certinho. Se você não viu, vou deixar aqui na descrição do vídeo para você dar uma olhadinha, tá bom? Bom, vamos lá. Eu usei ele, né, esses dias antes de vir fazer o vídeo para testar e falar para vocês o que eu realmente achei dele, né? Como vocês podem ver, ele é um liquidificador bem grande e ele tem 15 velocidades, ó. Segundo o manual, a velocidade 1 e 2 é para fazer molhos e saladas, 3, 4, 5 e 6 para fazer sopas cremosas, né? Bater farofas e frutas. A 7, a 8, a 9 e a 10 para vitaminas, sorvetes e cremes com leite. Já a 11, a 12, a 13, a 14 e a 15 para fazer massas, queijos, purês, papinhas e bebidas com gelo, tá? No manual também é especificado que não se pode bater nenhum líquido fervendo nele, tá? Tem que esperar esfriar pelo menos até 80 graus, para que não seja danificado o aparelho. Ele vem a estrutura, né? O copo, a tampa e a sobretampa. Essa sobretampa, ela pode ser usada como copinho medidor, tá? Aqui, as medidas dele. Tá? A tampa vem com esses dois desenhos. O desenho do cadeado, que é para ser usado quando o liquidificador está em funcionamento, que ele veda, né? E o desenho da gotinha, que é para ser usado quando você for servir, quiser servir alguma bebida e não quiser tirar a tampa total dele. Onde a gotinha vem com a aberturinha e onde é o cadeado vem totalmente fechado. O cabo dele é desse tamanho aqui, ó. E o cabo dele dá para guardar dentro dele. Só virar aqui e empurrar. Fica assim, tá vendo? Essa partinha aqui para fora. A parte de baixo dele é assim, vem os 4 pezinhos emborrachados. O copo dele, o encaixe é por fora, tá? No primeiro vídeo que eu fiz com ele, quando ele chegou, eu tinha dúvida sobre se era assim mesmo, e realmente é assim. Você somente vem e encaixa ele assim. Ele não tem aquela trava de segurança, né? Que ele não se mexe, ele fica totalmente solto mesmo assim, ó. Eu comprei esse liquidificador porque ele é muito potente, né? E eu preciso de liquidificador potente porque eu não posso consumir glúten nem lactose, então todo eu faço em casa. Faço farinha, leite vegetal, então eu preciso de um bom liquidificador, um liquidificador muito potente para fazer esse tipo de alimento, né? Utilizei ele esses dias para fazer farinhas e fazer leite. Vou deixar aqui para vocês o vídeo.
Na hora da limpeza, ele não solta a lâmina. Essa lâmina aqui, ela não solta, ela fica presa nele, né? Então, acaba que tem que colocar a mão, né, pra lavar mesmo. Mas, no manual, vem especificando que você, assim que terminar o uso dele, você coloca 500 ml de água dentro dele, fria ou morna, coloca detergente e bate ele e liga a função pulsar dele por alguns segundos. Eu testei e vou deixar aí o videozinho para vocês. Realmente vocês viram que deu certo, né? A função pulsar dele. Somente ele não pega aqui o bico, né? Do liquidificador, não chega até aqui a água para limpar, até porque transbordaria. Mas dentro dele ele fica limpinho mesmo. Muito bom, gostei muito. E é isso, pessoal. Ele é um ótimo liquidificador. Pelo menos até agora eu tô gostando muito dele. Serviu para o que eu estou precisando no momento. Ele cumpre, né, com o que fala, que é um liquidificador super potente. Pra mim tá servindo muito bem, tá? Tudo o que eu fiz até agora nele deu certo, tanto receitas leves como receitas pesadas, né? Vou deixar algumas fotos aqui pra vocês verem. Fiz sopas, fiz pão, fiz bolo, farinha, leite, são receitas pesadas, né? Quem não pode comer glúten sabe como que uma receita sem glúten ela é pesada, e ele bateu, ele cumpriu bem o que eu precisava dele, né? Minha única reclamação mesmo se encaixa aqui, que eu acho muito estranho, porque ele não tem a válvula de segurança, né? E a tampa, que pra mim não veda totalmente bem. Inclusive eu mostrei no vídeo da farinha, né, como é que ficou a mesa depois que eu terminei. De resto, tô gostando muito dele. Então é isso, espero que vocês tenham gostado, que eu possa ter tirado alguma dúvida que vocês estavam referente a esse liquidificador. Ele pra mim é um ótimo liquidificador. Tem alguns defeitinhos, né, mas pra mim é um ótimo liquidificador. Também vou deixar aqui na descrição a avaliação que eu fiz do fogão Atlas, tá? Aí, se você tiver curiosidade sobre o fogão Atlas, você clica aqui na descrição e vai lá assistir meu vídeo, tá bom? Obrigado, espero que eu tenha ajudado e é isso, até o próximo, tá? Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar seu like e ativar o sininho. Obrigada, tchau!